Fala pessoal, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, quando chove na Caatinga, aqui no meu sítio principalmente, fica desse jeito aqui, ó. Ó. Desse jeitinho que vocês estão vendo aí. Felizmente não tem escolha, vai ter que plantar a palma. Essa palma já tá em cima da carretinha faz uns 15 dias já. Infelizmente não é época ideal com esse tempo assim fechado, mas a gente vai ter que plantar. Eu sei que o ideal é plantar numa época de sol e eu podia ter plantado antes de começar essas chuvas, mas o problema é que não consegui mudas, só consegui mudas agora. Então plantar e esperar ver o que é que vai acontecer. Mas é isso aí, turma, estamos atolados aqui. Ó, atolou e a água chega junto, né? Olha aí. Aqui na Caatinga é assim. Choveu, já fui. Fala pessoal, e aí, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, não deu, né? Tentei plantar as palmas e olha aí o que é que aconteceu, tá bom? Mas eu fiz uma oração a Deus, falei ó, Senhor, eu tô com essas palmas para plantar, o tempo não tá bom, mas eu vou plantar mesmo assim, se for da tua vontade, vai as palmas mesmo chovendo, né? Que eu prefiro a chuva do que o plantio de palma, a verdade é essa, né? Aí fiz uma oração a Deus, olha, se vou tentar plantar, se eu conseguir plantar hoje, fica aí na tua providência de o que nascer, nasceu, o que não nascer, glória a Deus. Aí logo quando a gente começou a plantar, plantamos uma fila, aconteceu isso aqui. Então a resposta é de Deus para não plantar a palma e sossegar aqui com o que eu tenho, com o que eu já plantei e tentar num outro momento, tá? Então tudo tá tranquilo, pelo menos essa é a minha fé, né? Essa é a minha fé. Foi melhor do que ter plantado tudo e de repente a chuva veio, porque a chuva rasgou a terra ali de cima a baixo, ó. Ele tem até que gradear de novo. Essa máquina aqui é de um conhecido meu. Tá posando aqui por esses dias. Mas a terra rasgou ali, eu vou ter que gradear de novo. Eu vou ali na rua comprar uma ração pro gado, porque esse gado tá comendo aqui nesse piquete de Tifton. Mas ali alagou também, né? Alagou e alagou muito. Vou mostrar ali pra vocês passar aqui. E olha aí. E já que alagou, eu não vou deixar o animal aqui, porque ele vai ficar, né, com o casco molhado e tal. Então eu vou colocar ele no lugar coberto ali. Olha aí, pessoal, o mar que fez aqui, ó. O mar é jeito de falar, né? Não é mar coisa nenhuma. Ixi. Aí, ó. Água correndo, tá bom, tá tudo bem, graças a Deus, tá tudo bem, né? Vou tirar os bichos daqui, botar eles num lugar lá seco e dar uma raçãozinha, passar a palma que eu ia plantar, agora eu vou passar para eles e ir cortando o capim-açúcar que tá saindo, né? Vou manter eles no seco ali até o tempo dar uma levantada, é o tempo também de recuperar o capim aqui, a gente poder fazer um feno,
enfim, tá tudo bem. Graças a Deus tá tudo bem. É isso aí, meu povo. Não deu certo o plantio de palma, né? Mas eu já tenho palma doce plantada, já tá brotando. Agora é esperar. Esperar o ano que vem. Eu acredito que essa chuva aí vai mais esse mês inteiro. Olha aí, ó. É melhor assim do que seco, tá bom? Melhor assim do que seco. Vamos em frente, vou ali comprar uma ração. E agora entrar no modo chuva. Porque tá dando trovoada e essa chuva que vem lá de Minas, ó. Da região aí de baixo. Que aqui é Minas, né? Minas aí pra baixo. Isso meio sul da Bahia, Minas assim. E aqui é. Aqui é sertão. Cá pra cima é o sertão. Então essa chuva que vem de cá quase não atinge a gente. Agora essa que vem aqui, essa que vem lá da galera dos mineiros aí pra baixo, vou te contar, viu? É chuva de fazer isso aqui, ó. Lavar os pezinhos. Bom, gente, obrigado você que assistiu aí. Considere se inscrever no canal. Dá essa força, gente. Dá o like no vídeo, pessoal, porque pra você não faz diferença nenhuma, mas pra gente faz muita diferença. Tá bom? Vamos lá, um grande abraço. Até a próxima. Valeu.